O Senhor nos permite celebrar o sexto dia da novena das Santas Chagas. Eu acredito que é preciso persistir, porque pedi e recebereis, procurai e achareis, batei e a porta vos será aberta. Qual a sua intenção neste novenário? Acredite, Deus não decepciona quem nele espera. Diga agora a sua intenção. Partilhe conosco, manda o seu pedido, 0-3221-6060. Filhos queridos, vamos juntos, de joelhos dobrado, coração contrito, na presença do Senhor das Santas Chagas e da Eucaristia, fazer o sexto dia da novena. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Amado povo de Deus, a minha hora vai chegar. Diga isto, a minha hora vai chegar. Para muitos, já chegou, a nossa vai chegar. Que tal você que já recebeu contar-nos o seu testemunho? 0-4-3221-6060, dígito 2. Mas escute esse testemunho para nos edificar na fé. Eu me chamo Érica, sou de Eusébio, na região de Fortaleza, Ceará. No ano passado, eu estava morando na Alemanha e eu nunca tinha ouvido falar das 24 horas. No dia em que se iniciou as 24 horas de oração, eu recebi a triste notícia que meu irmão havia sofrido uma parada cardíaca durante o jogo de futebol e foi levado ao hospital pelos amigos, sofreu outra parada cardíaca e, no total, no terceiro hospital, quando ele finalmente ficou internado, depois de terem visto que foi um infarto, a coronária estava obstruída, colocaram um stent, ele ficou internado e não sabiam como ia ser o desfecho, porque com certeza ele teria sérias sequelas. Então eu recebi essa notícia às 18 horas do Brasil, que eram 22 horas lá na Alemanha, e as minhas amigas imediatamente me ligaram e disseram: Érica, vão começar as 24 horas de oração do Padre Reginaldo, procura no YouTube ou no Facebook e acompanha. Então assim eu fiz, fiquei 24 horas em oração e em jejum, acompanhando junto com as minhas amigas. E, para nossa surpresa, as pessoas diziam: vem embora da Alemanha porque você tem que estar aqui na hora de dar notícia para os seus pais. E no terceiro dia, foram desligados os aparelhos, ele acordou apenas confuso, mas totalmente sem sequelas. Tuburação de graças da vida do meu irmão, Écio Ferreira Gomes. Estou aqui, participando das 24 horas. Estamos desde ontem, 6 horas da manhã. E graça alcançada, graça testemunhada. Toca o sino, sacristão. Filhos e filhas, a obra evangelizar é preciso, quer atingir todos os lugares, como mandou nosso Senhor.
na pessoa de Jesus Cristo, na devoção das Santas Chagas e na caridade. Então veja este material. Nossa Senhora recebe na Igreja Católica os mais diversos títulos. Muitos desses títulos tiveram origem em suas aparições milagrosas em determinados locais, em mensagens, culturas e na devoção popular. Nossa Senhora e seus diversos títulos é sempre a única Mãe de Deus. Ó Maria, rogai por nós que recorremos a vós. E vamos agora à bênção da casa. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder haja em toda parte. Tudo o que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal. Para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos filhos e filhas, nós celebramos o sexto dia. E com certeza Deus está preparando a nossa graça. Por isso, eu espero você amanhã, o nosso horário marcado, e com certeza, de novena em novena, o Senhor confirmará a graça. Fiquem na paz do Senhor.